Que festa de aniversário! Me lembrem por que estamos comemorando o dia do nosso nascimento seguindo um conto de fadas. Numa floresta em que até as velhas árvores sujas têm uma péssima atitude. Suja sim, mas temos que... Boa noite a todos. A gente traga a notícia para vocês. Uma festa na fogueira. Veja o vídeo. Estamos fazendo uma festa aqui na fogueira. Porque a fogueira meu avô e o Dani fez. Estamos fazendo aqui uma festa aqui na área para participar. E também o nosso fogo também está ficando cada vez muito mais alto. E é isso, galera. E vai preparar também comida. Já preparar também aqui, ó. A comida muita comida aqui, ó. E ó. E pronto, ó. Vai fazer mais comida ainda e eu vou mostrar pra vocês, tá? que saber se Mobodum é um conto de fadas mesmo ou não. Oh, é, maninhos. Lembram? O oráculo disse que nós nascemos lá. E quando a lua está